a ideia era fazer com que o VTuber e o modelo low poly fossem parecidos. Então, eu desenhei o VTuber com a base, né, obviamente, do modelo low poly. E com um rascunho em mãos, tava na hora de jogar ele no Blender. E rapaz, daí que eu esqueci como mexe no Blender. Então depois de uma revisãozinha, eu comecei a remontar o modelo. E rapaz, com ele quase pronto, indo pra textura, eu fiz merda. Muita merda. Muita merda.